E aí, Laura? Oi, Débora, tudo bem? Hoje a gente tá aqui na cachoeira. Na Angelina. E tem mesmo uma cachoeira aqui. A cachoeira? E tô muito feliz, Débora. Tá muito feliz? Deixa o like, deve dar lá, aperta o sininho, bastante no vídeo. Oi? Vamos lá, Laura. É a primeira vez que a gente tá aqui. É a primeira vez, né? Eu na moto da Eva. Então, aí, como é que foi a sensação? Foi muito divertida. Legal, né? Foi muito divertida no momento. Mas foi muito legal. É muito legal? Fazer. E a gente tá no lugar errado. Mas graças a Deus deu certo. Agora tá certo, agora a gente vai aqui tentar, tá bom? É. Ai, que legal! Tá calante! Aqui hoje tá frio. Tá. Pode dar aqui, ó. Vamos, né? Dela, até Tá bom. muito boa. Segura, Laura. Segura aí. Bonita, né?